Supercopa dos Campeões da Libertadores. Oferecimento Antártica. Uma paixão nacional como futebol. Pênalti Brasil Futebol Clube. Marca de profissional. Saiu da marcação, mete para a área. Quem tirou foi Arseno. Fez a sobra do Robert. Vamos agora, o Bandeira marcou, não deu não. Gol! É do Santos! 1 a 0, Giovani na marca de 7 minutos. Olha como chega bem o time argentino. Olha o gol, olha o gol! Gol! Mazzoni, número 9! Na marca de 32 minutos, a zaga do Santos ficou assistindo a entrada do Domizzi lá pela direita. Esporte é aqui na Band. Para o Giovani Camanducaia ali, nós já mostramos no intervalo que um jogador do Independiente dava condição que vinha da linha de fundo lá do outro lado. Portanto, o gol foi legal. Depois, você está vendo aí de novo, ó, chegada do Camanducaia e também do Giovani. Ficou a dúvida quem é que bateu. E aí o Mazzoni empatando aos 32 do primeiro tempo. Jota. Opa. A sequência dos jogadores do Independiente. Número 16, Burrochaga, bate no primeiro na série de 5. Depois o número 10 que entrou, o jogador Garneiro. O número meia dúzia vem para a terceira batida, que é o Serizuela, que também entrou no início, no intervalo do primeiro para o segundo tempo. No início do segundo tempo, portanto. O número 13, Arseno. E ainda o número 8, o jogador Canha. Portanto, batem pela ordem Burrochaga, o jogador Garneiro, o meia dúzia da equipe do time argentino, o Serrizuela, o 13, o jogador Arseno, e o 8, o jogador Canha. É, a escolha do técnico Miguel Ángel López, da equipe do Independiente, ele colocou 5 jogadores para bater a penalidade máxima da sua equipe, os 5 jogadores mais experientes do time do Independiente. Burrochaga, que é um jogador experiente, o Garneiro foi titular titular da meia esquerda, campeão da Supercopa do ano passado, o Serrizuela, que é um jogador consistente, é um jogador já veterano, o Arseno, que é um bom jogador, e o Canha, que também é um jogador com muita experiência. Ele colocou os 5 melhores jogadores do Independiente para bater as 5 penalidades máximas. Embaixo do gol é um goleiro muito bom, ele tem uma agilidade muito grande. Ele é um goleiro que, para esse salto do lado, assim, um salto rápido, ele é um goleiro que tem um bom potencial. Olha o Burrochaga aí, ó. Ele pode pegar algum dos penais, hein? Vamos ver. Edinho tá lá, Burrochaga vai bater. Vamos ver quem é que passa a próxima fase da Supercopa para pegar o vencedor de Nacional de Medellín e Argentino Júnior. Burrochaga para bater, pé direito na bola, é gol argentino. Faz 1 a 0 o Independiente, Burrochaga. Edinho arriscou o lado esquerdo. É, e o Burrochaga, Oliverio, com a experiência toda que tem, não permitiu nada ao Edinho nessa primeira cobrança. Você está vendo de novo aí a cobrança perfeita do Burrochaga. Quem vai bater agora é o Capixaba. Está chegando aí o camisa 4 do Santos, Marquinhos Capixaba. É um bom cobrador de faltas. Já fez muitos gols de falta. Vamos ver na cobrança desse penal. Na verdade é um tiro livre direto, né? Capixaba vai bater. Pé direito também na bola, na trave! E o Santos desperdiça a primeira cobrança. Na trave a bola do Capixaba. Subiu muito a bola do Capixaba, hein? Você está vendo de novo aí. Continua 1 a 0 para o Independente. Quem vai bater agora é o Carneiro. Carneiro, número 10. Vamos ver a cobrança do Carneiro. Jogador na mesma condição que o Galo, né? Entrou para bater o pênalti. Depois, na sequência, veio o Galo para o Santos na terceira ordem das batidas. Agora o torcedor do Santos tenta secar o Carneiro. Vamos ver. O Edinho pega. Vamos ver. Há uma expectativa aqui que não é brincadeira. Carneiro, Edinho! Edinho! Parece que o torcedor do Santos estava pressentindo. E o Edinho faz uma defesaça, Oliverio. Ele foi pro canto direito, aí fez o que o goleiro tem que fazer. Tem muitos goleiros que escolhem o canto.
Hoje em dia, o goleiro com a agilidade que tem, se esperar, pega a grande maioria dos pênaltis. Agora é o Robert, né? Tá lá o Robert para bater. 1 a 0 Independiente. Pode empatar o Santos agora, para fora! Segundo penal que o Santos desperdiça, mas é impressionante. Olha a chance que o Robert teve para igualar agora a decisão por penais. Depende muito de cabeça, depende muito de momento. Agora o Edinho, eu senti que ele poderia pegar, porque ele é um goleiro de reflexo muito rápido, né? Um goleiro que se atira bem para os lados. Então ele pegou por puro reflexo, por pura rapidez de movimento, é que ele pegou o pênalti do Garneiro. Vai o Serrissuela para bater. Zagueirão, hein? Também pé direito na bola. Nossa, que paulada. É gol da Argentina. Serrissuela e o Edinho foi pro lado certo. Veja de novo aí, ó. Mas ele bateu muito bem. 2 a 0 Independiente. É, não deu pro Edinho pegar, porque devido à violência, o Serrissuela deu uma bomba, né? E não dá tempo, não tem tempo físico pro goleiro. Vai lá o Galo, né? Vamos ver a cobrança, mas o Santos não marcou ainda. Dois penais desperdiçados. Em 3 do Independiente, o time argentino fez 2 gols. É a terceira cobrança do Santos. Vamos ver a cobrança do Galo. Tem que fazer um agora para continuar vivo na decisão por pênaltis. Pé direito, lá dentro, é gol do Santos. 2 a 1 Independiente. Você vê de novo a cobrança aí. Tirou bem o goleiro agora o Galo, hein? O primeiro pênalti do Santos que alguém teve a noção de bater colado do chão. Bateu, fez o gol. Os outros quiseram colocar no ângulo e deu o que deu, né, Jota? Agora é o Arseno que está chegando lá para bater. 2 para o Independiente e 1 para o Santos. 3 cobranças de cada lado. Esta é a quarta cobrança do Independiente. Está 2 a 1 para o time argentino. Vamos ver quem é que se classifica à próxima fase da Supercopa. Vamos conhecer daqui a pouquinho. Por enquanto, o Independiente está em vantagem. O que é que houve lá, hein? O goleiro da equipe argentina estava atrapalhando os batedores santistas. E aí, aliás, o goleiro do Santos, ele pediu para que o goleiro trocasse de lado. Cobrança para o Arseno. É a quarta cobrança do Independiente. Está 2 a 1 para o Independiente. O Santos bateu 3. Esta é a quarta cobrança argentina. Arseno de pé direito no meio do gol praticamente. Nenhuma chance para o Edinho. Terceiro gol do Independiente. Você vai ver de novo aí, ó. 3 a 1 Independiente. Agora a quarta cobrança santista. Giovani, vai lá. Se o Santos perder, tá fora. Perdeu o jogo. É verdade. Se o Santos não fizer, o Independiente comemora. E vai esperar a definição de Nacional de Medellín e Argentino Júnior. Giovani tem que fazer agora, hein? Não pode errar, não. Quarta cobrança santista. Tá 3 a 1 pro Independiente. Giovani lá dentro. Belíssima cobrança. Consciente, tranquilo, empurrou a bola pro canto esquerdo do goleiro, olha lá. Até agora, de todas as penalidades, essa foi a que foi melhor cobrada pelo jogador Giovani. E se a Argentina fizer, acabou também, Jota. É, que aí faz 4 a 2 e o Santos só teria mais uma cobrança. Olha o Canha, foi pegar a bola o Canha. Não pode fazer agora, se fizer o Santos está eliminado. 3 a 2 para o Independiente. Esta é a quinta cobrança do time argentino. O árbitro está conversando com ele ali, o paraguaio. Quem vai bater é o Canha. Edinho catima um pouco ali. Edinho faz a sua prece ali. Se ele fizer, o Independiente está classificado. O Santos eliminado. É o Canha que bate, pé direito na bola. Edinho! Edinho! Veja, ele estava caindo para o lado direito, esticou o braço e fez a defesa, Oliverio. Brilhante o Edinho de novo. Foi para o canto certo, esperou a decisão, catimbou um pouco antes. E nesse momento do Santos decisivo, o Edinho, que viveu uma semana problemática, queriam tirar o Edinho do gol do Santos, ele dá a volta por cima, independentemente do resultado. Jamelli agora tem que fazer. Se errar, o Independiente está classificado. É a quinta cobrança do Santos. É o Jamelli. É o Jamelli! Defendeu o goleiro Mondragón!
e o Santos está eliminado nos penais. 3 para o Independiente, 2 para o Santos. O Santos está fora, continua na competição o Independiente da Argentina. Você acompanhando aqui na Band a Supercopa, direto da Vila Belmiro, está aí a festa argentina. E amanhã tem Grêmio e Racing para você na faixa nobre. Voltamos ao Morumbi, boa noite, Elia Júnior. Boa noite, Jotinha. Podia ser um melhor final de noite, né? Mas, coitado, Edinho ainda pegou 2 pênaltis. Eu fico doente quando a gente perde nos pênaltis. Mesmo, hein? Valeu! Um grande beijo e uma ótima noite a todos. Não perca amanhã às 9h40 da noite na faixa nobre do esporte. Supercopa 95, Racing e Grêmio ao vivo. Veja agora Jornal da Noite.